espelho, a gente vê aqui que você fez um penteado com uma inspiração num coque espanhol, né? A inspiração é por ser um coque mais baixo, né, na nuca. E ele tá numa versão, assim, bem moderna, assim, ele bagunçado, não é aquele, mas é aquele bem penteadinho. É, e a gente vê que, assim, você usou uma franja de lado, tudo coque espanhol geralmente tem aquela linha bem dividida no meio da cabeça, né? É, ele pode ser dividido, em alguns casos a gente até usa, mas depende muito do formato do rosto da pessoa. Olha, eu amei esse penteado, vou querer que você faça em mim ainda. Espero que o pessoal de casa também tenha gostado desse penteado lindíssimo que foi feito hoje aqui no Salão Paulina e venham se arrumar para um evento aqui no Salão Paulina.